E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Alex, bem-vindos a mais um vídeo da Epic 7 aqui no canal. E neste vídeo eu conversarei um pouquinho com vocês sobre os bugs que estão acontecendo após a manutenção de hoje, dia 26 de setembro. Falarei sobre a próxima rotação da loja do Luar, já converso disso com vocês. Sobre a Harset também tem algumas coisas para serem faladas. E por fim, sobre o servidor chinês, porque estão acontecendo alguns eventos que estão deixando muita gente do global meio pistola. E eu falarei disso, beleza? Antes de eu começar aqui, eu peço que, por favor, galera, curte o vídeo, vocês sabem, ajuda demais. Inscreva-se no canal, ative o sininho. Muito obrigado para quem tornou-se membro, sério, isso ajuda muito. E no final do vídeo eu coloco aí uma lista com o nome de vocês. Valeuzão mesmo. Então, vocês já deixaram a curtida? Vamos lá. Primeira coisa, sobre a manutenção de hoje, estão acontecendo alguns bugs. Eles já fizeram uma atualização, inclusive, olha aqui, onde arrumaram um problema que basicamente um contra-ataque que matasse um alvo estava explodindo o time inteiro. Eu não vi esse bug, mas estava acontecendo. E o outro bug que está acontecendo, eles colocaram aqui bem depois, né? É isso aqui, ó. Tá vendo aqui na guilda? Estou com 0 pontos. Tentarei doar. Você excedeu o limite de ajuda. Então, literalmente, eu não estou conseguindo completar aqui nas minhas duas contas. Provavelmente vocês também estão passando por esse problema. Não todo mundo, mas algumas contas selecionadas. Yeah! Desde o beta teste. Então está acontecendo esse bug, eles arrumaram em breve, como estão falando aqui. Não tenho ideia quando, mas é só aguardar um pouquinho, beleza? Vamos lá. Próxima coisa, eu já postei o um vídeo aqui summonando a Harset, testando a personagem. Muita gente falou que o imprint dela não estaria disponível na loja, deu uma treta no Reddit e foi uma falação do caramba. Galera, o imprint dela está disponível sim. Por que que estavam falando isso? Olha, eu comprei no vídeo, inclusive. É porque colocaram aqui, ó, produto limitado especial. Então aqui, ó, nós temos a aqui, ó, o imprint da Harset, dá para comprar dois. E também aqui no ponto 3 tem mais um imprint. Eu comprei esse último aqui que custa R$16,90 e dá um item de jump para 6 estrelas, o outro que dá o despertar, comprei mesmo, né? Barato. Então assim, o que acontece é que não é só por cash, tá bom? Então não preocupem-se. Quem pegar a personagem poderá juntar aí para dar o imprint normalmente. Eu já mostrei no vídeo. Ok, então aqui, legal. Agora o próximo ponto é problemático. Vamos lá. Aqui, ó, eles atualizaram ontem. Inclusive, eu postei a nota de manutenção ontem. Muita gente falou: "Ah, Alex, você demorou muito para postar, né?" E tal. Normal. Eu realmente postei um pouquinho mais tarde, 9 horas, porque eu estava com algumas coisas para fazer. E o que acontece? Seria até melhor se eu tivesse postado depois. Por quê? A Smilegate atualizou a nota. Deixa eu ver se ela colocou o horário. Aqui tá como 8h30. Bom, não sei, porque eu gravei a nota depois das 9. E vocês veem, eu gravo a tela na hora, né? O que acontece é que a rotação estava errada, né? Eles colocaram a rotação da China. E, em resumo, é isso mesmo, tá? A rotação da loja na China. E aí a treta, vocês sabem como cresce pra caramba, né? O que acontece? Essa rotação que tava Lilibet, Destina e Helena na loja da Aliança e Presta Lua de Sangue, Bruxa de Espinha de Eriséria e Cecília Caída é a rotação do servidor chinês. Pra gente, acaba ficando Lilibet, modelo comandante Laika e Arya na Aliança, e artista marcial Ken, criada Chloe e pequena rainha Charlotte na rotação de Moeda Galáctica. Qual que é o problema aqui? Eles fizeram esse anúncio, né? E muita gente esperava que fosse realmente o Presto, a Bruxa de Espinhadeiro, porque são personagens muito fortes no meta, que foi o que eu falei para vocês ontem. E aí, quando eles atualizam a loja colocando Mage Chloe, que literalmente é um char totalmente irrelevante no jogo. O artista marcial Ken é bom, mas fica muito ali para GVG. E a pequena rainha Charlotte também, ela é muito boa, por sinal, eu amo, eu uso o tempo todo. Mas também é um personagem muito mais GVG do que essas outras duas aqui que são de RTA, que é o conteúdo principal de Epic Seven, né? Então, aí começa aquela coisa de: "Ah, o servidor chinês está recebendo um conteúdo melhor do que o nosso." E aí, gente, complica, né? Mas um detalhe: a Bruxa de Espinha de Eriséria já tinha chegado no servidor, não na rotação anterior, na antes dessa. No caso, duas rotações atrás já tinha a bruxa. Então eles estavam repetindo uma rotação. E vamos lá, outra coisa agora sobre a Harset, né? Gente, tudo aquilo que eu gravei falando sobre possíveis counters, pois é, apaga, esquece, já era. Não, não dá, não funciona.
Dilibet, Artefato ali, o Eternus, tudo não funciona contra a Hardset, tá? É literalmente ela começou, vem a RNG depois, inclusive perdi um ataque porque tinha um Arbiter Vildred do outro lado. Claramente deveria ser lento, mas por causa da RNG que ela coloca todo mundo, ele foi o que atacou ali e comeu meu time. Então assim, ela é uma personagem bem fácil de enfrentar no final das contas, mas precisa usar um time Tanker, tá? Então, por exemplo, aqui a Elinave Celestial, o ML Timing, Helena de Gelo e tal, são personagens que acabaram sendo muito fortes contra ela. Mas aquelas personagens que, teoricamente, pulariam na barra que eu fiz o vídeo falando, esquece, gente. Não pulou na barra. Literalmente, a Smilegate terá de criar outras opções de personagens para isso ou balancear as atuais, tá? E aí, voltando ainda no servidor chinês, a treta toda está acontecendo, por quê? A Smilegate, ela colocou o evento de aniversário, né? Para o servidor chinês, que ele tem um ano só, mas o servidor chinês recebeu aqui o evento de 6 anos de aniversário, inclusive com a evocação do Luar também, com 150 evocações, e eles não passaram pelo problema, porque foi colocado depois, mas receberam com 150. E não só isso, estão colocando a partir do dia 1º um evento que, para que vocês tenham ideia, dará mais de 200 ou 300 talismãs, 45 milhões de ouro, não tô zoando, é mais de 40 milhões de ouro mesmo, 40 milhões, eu tenho 19 nesse momento, mais de 40 milhões de ouro, mais de 300 talismãs, vai colocar ali algumas peças de nível 88, muito boas, vai colocar material de reforja, material de criação, então tá dando uma treta, só que aí vem aquela coisa, o servidor chinês está sendo administrado por uma outra empresa na China, só que aí sim, né? Eu não tô reclamando, só tô passando aí os dados para vocês. E eu não tô mostrando nada em tela porque é datamine e eu prometi que não gravaria mais nada de imagem com datamine. Então qual é o problema que o pessoal do Global tá reclamando? E aí nesse caso eu entendo e eu realmente entendo. A partir do momento que o servidor chinês, ele é um servidor totalmente separado, ele fez um ano, ele recebe o evento de 6 anos de aniversário, mas eles recebem aí os outros eventos separados da gente, a gente não recebe, aí começa a ficar aquela coisa do filho favorito, né? Que é justamente o que estão usando como exemplo. O servidor chinês receberá esse evento aí, e a Smilegate não falou nada sobre o global. Eu espero que ela coloque no global, né? Que eu não tenho a mínima ideia. Mas a partir do momento que coloca no servidor chinês um evento dando mais 300 talismãs, 45 milhões de ouro, material de reforja, material de criação, equipamento, 88... E o global, ele fica com o evento de aniversário que o chinês, que só tem um ano, recebeu também. Você olha assim e fala, Smilegate, eu não consigo defender não. Por quê? Da mesma forma que levaram, a empresa que administra o jogo na China está levando o evento do global para lá, então vocês têm de trazer os eventos de lá para cá também. Inclusive, anteriormente, eles tiveram alguns eventos separados, inclusive retorno não, né? Para eles foi primeira vez a colaboração de slime e por aí vai. Então meio que vai complicando. Eles tiveram reserva também. Então vai complicando porque essa diferenciação de servidores acaba ficando um pouco estranha. Aí eu particularmente começo a entender a reclamação agora, nesse sentido. Porque não deveria existir a diferenciação apenas para o global, né? Então o global abrange a Europa, Japão, Coreia, tá? Então, por que que o servidor China recebe tantas melhorias, tanto coisa, recebe 5 mil pedras celestes, recebe um seletor de personagem limitado? Porque, a gente falou que Taiwan é um país, apesar de que é um país. Então, vamos compensar vocês. Aí, agora, com o evento de aniversário de Epic Seven, vamos colocar para vocês também 45 milhões de ouro, peça 88, material de forja. O evento da chegada da Hardset. Vamos colocar esse evento aqui a mais para vocês. Vocês olham assim e falam, aí, gente, até eu que gosto de Epic Seven, acho a Smilegate, assim, a melhor empresa de jogo atualmente com relação a eventos de aniversário, eventos para jogadores, free to play mesmo. Eu olho assim e falo, mas não dá para defender não, viu, amiga? Miga, não tem como te defender. E é isso, tá? Então, essas daí são as notícias de hoje, tá? Não tem mais nada pra falar por agora. Vou ficando por aqui, deixa curtir, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Até breve, pessoal. Tchau, tchau.